mas e atleta nan Robin kuta praticando e deporte di voleibol. Kuya mabo e quanto ai botin? Mi ama Reilly Alei, em 2013 anos de idade. Quanto tempo cabo botin ta praticando e deporte di vôlei? Mi ta praticando deporte di vôlei 4 anos, pero comissade e vôlei, da fora dia me dava da chiquito que sei. O que você gosta mais de esse deporte aqui? Me gusta como tá fazendo teamwork, que pensou que vai junto. E também, a parte que eu amo também, assim, me gusta setting. Você gosta setting? Você tá roupa bom no setting? Sim, eu vou ver isso. Eu tá querendo, eu tá bom, eu tá querendo. Como mostra-nos bem aqui com a emoção de esse setting? Tá? Mano, eu tenho que pôr uma assim aqui. Eu estou só para estar um driuk. Quando eu balo meu sabim, meu meio de poder, quando eu tenho um saco, esse aqui é o mais importante, que é a posição de saco, puxa, para balo para chegar mais longe, que é possível. Ok. Quanto tempo você vai para treinar junto com o Stakamachi? 2 vezes por semana, já março com o Jawebs. Quando você vai para assim, a roupa, dor de deporte? Sim, porque a minha é deporte assim, eu vou trazer com ele. Começamos working, quando estava me dando o deporte eu dava para o pocinho, mas meu também na escola. Então, se agora que você tem algum de bom amigo na casa, porque você tem um tip para também começar a mover, o que é o tip na luta? O tip é lutar com bang, para mover, passou. Agora vou mover, que não me está vôlei, porta aí em deporte, mas a minha é que eu muito, então, mas eu tenho um deporte que eu não gosto, passou, não a base de sim, assim, só, eu tenho que distrair o meu também. Ok, hope great. Anto Kiko, você logra por meio de vôlei? Você chega em classe senior aí um dia? Sim, eu chego, mas se me sigo com meu estudo, eu também vi um waiting cap para aquele gen. Mas a minha é que se para um plano B, sempre me sentei. Então, se eu não me fracassar, eu também sigo de vôleibol. Então, eu me curva de ir merca para eu conseguir exercer o deporte de vôleibol. Bom, se você sigue com a atitude positiva que você tem, queremos que você não fracassar. E eu espero que você siga, dá o push para adelante, para assim nos portem mais jovem positivo de maneira boa. Tua classe de êxito. Obrigado.